Temos controle do objetivo Bravo. Avistei uma metralhadora hostil logo ao sul da sua localização. Estou vendo uma unidade hostil antitanque ao sul da sua localização. Acabamos de tomar controle do objetivo Echo. Atenção, o objetivo Bravo acaba de ser perdido. O objetivo Delta está sob nosso controle. Tem um helicóptero inimigo a oeste da sua posição. Thank you.
sniper inimigo ao sul da sua localização. Temos controle do objetivo dela. Avistei um sniper hostil logo ao sul da sua posição. Objetivo Bravo está neutralizado. Tomamos o objetivo Bravo. Perdemos o objetivo dela. Aviso, o objetivo Delta acaba de ser tomado. Metralhador hostil ao sul da sua posição. Tomamos o objetivo, Charlie. Ao sul da sua localização parece haver um tanque hostil. Ao oeste da sua posição atual tem um sniper inimigo. Objetivo alfa bem neutralizado.